As cartas de oráculo do dia: a montanha e ouro. Então, para alguns de vocês, você criando aí um canal de musicoterapia, algo assim, você gravando vídeos na natureza, na montanha, buscando essa relação mais íntima com a natureza, com as luzes, vendo a aurora boreal, interligando aí o seu trabalho com luzes, sons, sinestesia. Então, no momento de lapidação do seu trabalho, do seu eu, você encarando a sua solitude, encontrando no som uma resposta ativa aí para algumas das suas questões mais profundas. Então, com o som, você se cura de algumas questões, de algumas dores, você